Bom, como não coube tudo a gravação no outro vídeo, agora eu vou mostrar para vocês como é que funciona, como é que ficou aproximadamente o som dela. Aqui você vai ter o buraquinho, você vai fazer a regulagem para ficar mais afinado, menos afinado, aí você vai ter que fazer o teste na tua como é que vai dar, ó. E o som vai dar mais ou menos assim, ó. Bom, pessoal, é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha ali, muito obrigado. Apertar.